Olá, eu sou a Fernanda, fisioterapeuta da Seção de Promoção à Saúde do Servidor da UFPR. Hoje eu vim falar com você, servidor aposentado que tem mais de 60 anos. Convido você para participar do projeto Fisioterapia Preventiva, Saúde e Longevidade para Aposentados 60+. Com o passar do tempo, ocorrem alterações em nosso corpo que podem gerar dificuldades na realização das atividades do dia a dia. Apesar de algumas dessas mudanças serem naturais do processo de envelhecimento, é possível evitar muitas delas. A fisioterapia pode ajudar a prevenir ou amenizar essas alterações. Preparamos uma sequência de vídeos com orientações e com sugestões de exercícios que você pode realizar aí, na sua casa. Você receberá os vídeos em que vou explicar a importância e como você pode realizar em casa alguns exercícios que podem auxiliar na manutenção ou na melhora, por exemplo, da mobilidade, da força, da flexibilidade, do equilíbrio, da respiração, da circulação. As inscrições vão do dia 13 ao dia 24 de setembro. Você pode se inscrever clicando no link abaixo que está na descrição do vídeo. A partir do dia 29 de setembro, você receberá os vídeos que preparamos para você. Nos vemos em breve. Participe e divulgue para os colegas aposentados.